Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje temos resenha da bolsa mais desejada, acho que de todos os tempos da Melissa. O que falaram dessa bolsa aqui? Nossa Senhora! Meu Deus do céu! É aquela coisa que eu já falei pra vocês: às vezes tu nem quer tanto, mas de tanto as pessoas falarem, tu acaba, gente do céu, eu preciso dessa bolsa, né? Ela é a Magic Bag do Gato Félix. Alguém lembra do Gato Félix? Eu vou ser sincera pra vocês. Eu sei quem é o Gato Félix, né? O gatinho preto e branco. Cadê? Chaveta. Gato Félix, o gatinho preto e branco. Mas eu nunca vi esse desenho. Eu não sei do que se trata. Falaram que essa bolsa é mágica e tal, que ele tira o negócio aqui de dentro. Enfim. Não sei, nunca me liguei. Não comprei porque é do Gato Félix. Eu comprei porque eu realmente achei ela linda, linda, linda. As cores lindas. E por isso que eu comprei, tá? Porque. Mas ela é do Gato Félix, tá bom? Quem gosta de Gato Félix vai. Realmente deve ter adorado mesmo, mesmo. Ela custa R$ 199,90, tá bom? Ela tem as cores: essa amarela com preta, branca com preta, preta com branca, e uma que é amarela, azul e vermelho, tá? Que falaram que essa que é a original do Gato Félix, tá? Que é do desenho mesmo. Eu já vi foto com. Do Gato Félix com essa amarela e preta também, mas tem essa daí. E essa, ai, mas onde é que vende essa com vermelho e azul? Gente, não sei, tá? Falaram que ia ser só na galeria e no site. Na galeria ainda não chegou, pelo menos até hoje ainda não chegou. No site vendeu outro dia, em meia hora, eu acho que esgotou e eu não consegui comprar quando eu vi, já tinha acabado. Então, assim, não sei, quero muito. Se eu tiver no site disponível de novo, eu quero comprar. Mas por enquanto só tenho essa, tá? Essa aqui, na verdade, nem é minha. A minha tava com uns defeitinhos, tava um pouquinho puxadinho esses desenhos. Tava um pouquinho assim, pretinho, tava um pouco mais pra cá. Aí eu mandei pra trocar e até agora não chegou. Então eu pedi essa aqui emprestada pra minha amiga. É da Bárbara, minha amiga Melisseira aqui do Rio. Pedi pra ela emprestar pra eu gravar logo pra vocês. Porque sei lá quando que vai chegar essa bolsa aqui. Eu já tô atrasada com esse vídeo. A bolsa já ninguém aguenta mais a bolsa. E tô fazendo resenha. Entendeu? Já tem 300 resenhas e a dona Fernanda ainda não fez a resenha. Então eu pedi emprestado pra gravar logo pra vocês, tá? Vamos lá. Custa R$ 199,90 e as cores são essas que eu falei pra vocês. Vamos lá. O chaveiro vem de separado. O que eu achei um absurdo, né? Porque é da Hello Kitty. Veio com esse troço pendurado. Custava vir esse negócio pendurado junto. E não é barato, não. Quanto é que é? R$ 29,90, chaveiro. Né? Era mais fácil vender por 230 e falar que vem junto, entendeu? Do que. Podem comprar esse chaveiro separado. Eu acho sacanagem. Eu acho nada a ver. Já que é do Gato Félix, bota logo o negócio do Gato Félix aqui pendurado. Enfim, tem o chaveiro separado. Ele é durinho. Tá? Ele não é. Eu achei que ele era fofinho, tipo coisa, não. Mas ele é assim mesmo. Ele é bem grandinho, ó. Tá? A palma da mão. E geralmente a galera tá pendurando ele aqui assim, ó, pra usar. Eu vou pendurar na minha. Quando ela chegar, a nova, eu vou pendurar nela pra usar assim. Ele tem a Possession também do Gato Félix. É a Possession normal que tem esse coisinho aqui na frente, tá? O desenho do Gato Félix. A Possession adulta, ela sai esse Gato Félix. Então ela fica uma Possession normal e você pode usar o Gato Félix em qualquer outra coisa. Entendeu? Então, tem gente que tá usando a bolsinha com a melicinha do Gato Félix, tá? Tá bem legal, tá bem bonitinha. É porque eu só tenho 1 milhão de possessions, então eu acho que não tem necessidade de ter mais possession por enquanto. E as cores dela são só amarela, que é diferente, porque é preta, transparente e amarela. Então, são as cores que eu tenho, então eu acho que não tem necessidade de eu ter mais a do Gato Félix, entendeu? Mas gostaria, gostaria muito. A alça sai, tá? Você pode usar a alça. Tanto só assim, usar assim normal, e usar a alça, tá? A alça, olha só como é que a galera tá prendendo ela. Aqui, na parte da frente, e na outra coisa na parte de trás, tá vendo? Uma em cada um. E tá ficando assim, torto. Pra você prender ela certinho, deixa eu tentar tirar aqui. Ela tira fácil. Pra você prender ela certinho, ó. Tá vendo que essa aqui tá pro lado? Né? Vai ficar assim. Essa aqui tá certinho, ó. Tá vendo? Ficaria presinha certinha. Tá vendo? Aí você tem que prender no último buraquinho.
Tá vendo? Pra ela ficar certinha no, na alça, ficar direitinha, tem que prender no último, senão ela fica assim, ó. Tá vendo? Não vai ficar assim. Deu pra entender, né? E ela, eu acho que só aprende desse jeito, não tem nenhum outro lugar que dê pra aprender, entendeu? A alça sai, já falei. É, mostrar o que cabe. 500 milhões de coisas. Ela abre zíper, tá? Normal, ela não é difícil de abrir. Tem esse detalhezinho aqui dentro, dá pra ver? Detalhezinho. Ela é muito cheia de melissa. Nossa, nossa senhora. Ela é enorme, tá, gente? Ela parece pequenininha. Assim, ela é dura, ela não. Tipo, só que bag faz assim. Não, não faz assim. Ela é desse tamanho mesmo. Ela cabe muita coisa. Deixa eu pegar aqui, eu trouxe algumas coisas. Ela trouxe a pochetezinha, que eu boto meu perfume e meu batom aqui dentro. Vou botar uma carry-on. Só pra botar. Vou botar outra pochete, só pra vocês verem. Vou botar minha carteira. Gente, ainda tem muito. Cara, sério, ainda tem muito espaço. Olha aqui. Muito espaço. Cabe guarda-chuva, menorzinha, porque eu não peguei. Mas cabe. Acho que cabe uma garrafinha de água. Tem uma garrafinha aqui, ó. Pequenininha. Cabe garrafinha. Caraca, cabe tudo mesmo. Aqui, ó. Tá? Coube a garrafinha. E caberia mais o guarda-chuva aqui do lado também, ó. Tá? E, assim, ela, acho que é uma das melhores bolsas da Melissa em questão de caber coisas. Entendeu? Ela é bem boa mesmo. Tá? Quanto a isso, ela está aprovadíssima. O que mais? Já mostrei como que abre. O zíper é normal, ela não é difícil de abrir. Tipo, acho que a pupila, que era a pior de todas pra abrir, assim, tu precisava das duas mãos de tipo, segurar ela. Não, essa aqui é só. Ela tá de ladinho ali, você puxa o zíper e fecha o zíper. Tá? Já mostrei o detalhe de dentro, já falei que ela é dura. Vamos só mais medir ela pra mostrar pra vocês. Olha alguém daqui, olha alguém daqui. Vou medir só pra quem tá em casa. Calma aí. Ter noção do tamanho dela. 26. Tá, 26 centímetros assim. Deixa eu ver assim. Tem 15 centímetros assim. E só, deixa eu ver de altura. 14, 14. 14 centímetros assim, tá? De altura. Eu acho que eu falei tudo dela. Eu acho que eu já falei que eu achei linda. E gostei muito, muito, muito mesmo. Melissa está de parabéns. Já falaram que vai ter, não sei se é verdade, já falaram que vai ter cores normais, tipo toda preta, toda vermelha, entendeu? Eu acho que vai ficar bem legal. Vai ser bem bonitinha também, tá? E é isso. Obrigada, Bárbara, por ter me emprestado para gravar o vídeo para vocês. E em breve terá looks com ela no meu Instagram. Quem não me segue, segue lá. Arroba blog Nanda Barros. Tá bom, gente? Um beijo e desculpa ter demorado a fazer a resenha. Tchau, tchau.